Você não pode parar, desistir de seus objetivos só porque algo não aconteceu da maneira que esperava. Se você fugir de seus problemas sem fazer nada a respeito, será então mesmo que desistir. Enquanto você chora porque não conseguiu algo, há outras pessoas que passaram pelo mesmo. Tem as que ainda estão tentando e as que ainda vão chegar na mesma situação que você. E as que superaram. Então por que você não pode ser um dos que superaram? Você tem tudo, ou pelo menos, quem quer consegue. Pode não ser tão fácil quanto outros, mas o que importa é você, sua felicidade. Quando você pensa em desistir, olhe para o lado que realmente importa, o lado de dentro. E então se pergunte, qual é a sua razão maior? O seu porquê, o motivo que te fará mais forte, mais capaz do que qualquer porém, do que qualquer pesar. E vai! Quando você pensar em desistir, quando o barco virar e o mar estiver revolto demais, quando a única alternativa que resta de tudo isso for lutar ou morrer, agarre-se na sua fé, acredite no seu milagre, pule nas águas e nade, e vai! Não pare! Não desista! Quando você pensar em desistir por causa das circunstâncias, se pergunte qual é o propósito de tudo, da onde vem o aprendizado. O grande legado. Quando você pensar em desistir, justamente porque não sabe nadar, olhe para o mundo com gana de herói, com olhos de quem desafia o impossível e faz valer a pena cada segundo da vida. E pule na água, vai fundo!